vine și tot trenando todas as músicas dela já. Já já tá treinando todas as músicas da Mara? Já, já, todinhas. E se eu cantar uma música mexicana, se não, você me ajuda ou fica quietinho? Eu vou cantar para as crianças aqui, tá bom? Verdade. Eu vou cantar aqui. Olha aqui, é uma música linda, gente. Arrumba, rumba, rumba comanchero. Eu vi só uma pelada no banheiro. Não. Tá ficando louco, rapaz. Tem respeito aqui, tem que ter respeito. Vou cantar uma do Roberto Carlos, então. Uma do Roberto Carlos, uma mais antiga aqui pros papais, do Roberto Carlos. Por isso corro demais, corro demais. Você ir na frente, o Jegue atrás. Tá me atrapalhando aqui, rapaz? Não é. Tá me atrapalhando aqui, rapaz? Você que escreveu isso daí? Não, tá tudo certinho aqui. Deixa eu cantar uma música do Luan Santana inteira, então. Vai, pode deixa cantar. Deixa eu cantar uma música do Luan Santana. Fica me atrapalhando toda hora. Do Luan Santana. Eu vou cantar, então, por favor, quietinho. Quietinho. Quietinho, por favor, tá? Te dei o sol, te dei o mar pra ganhar seu coração. Eu vi você atrás do palco se agarrando com o negão. Que isso? Tá louco? Tá ficando louco, rapaz? Aonde que eu fiquei me agarrando com o negão aqui, rapaz? Você tá louco? Isso é um absurdo. Que é isso? Fica quieto aí, tá? Não me atrapalha. Música aqui pros seguranças, pros guardas aqui. Uma homenagem a todos os guardas e os seguranças que aqui estão. Sumido. Se eu fosse um guardinha e tivesse um apitinho, eu ia toda noite assoprar seu buraquinho. É isso? Quer assoprar buraquinho o quê, rapaz? Tá louco? As crianças aqui. Todo mundo lembra da Tieta, na novela da Tieta, não lembra? Novela famosíssima aqui, Tieta, Tieta do Agreste. Então eu quero cantar a música da Tieta aqui, mas não me atrapalha. Deixa eu tô cantar a música da Tieta. Fica me atrapalhando. Música da Tieta aqui. Tieta, Tieta, no corpo de Tieta construí meu ninho. Tieta, Tieta, e também pra Tieta eu mostrei meu passarinho. Que é isso? Que é isso? Que é isso?